Vovó fica, Lolo. Poder como eu quisesse. Essa é a desculpa que a gente dá. E não me trate como se eu fosse uma viciada. Eu não sou. Volta aqui. Silva. Sai assim, tô falando. Deu uma Não desse? é você que vai determinar como eu gasto e eu ganho. Silvana. Tomou tudo agora? Sempre na mentira, sempre contando uma história. Não, tá me remedando. Azar. Eu vou chegar Como é que vovó fica? Jantar que eu tenho que eu não posso deixar de ir. Tu faz isso com a família, tu faz isso no trabalho, tu deixa de fazer Roncando, né, minha filha? 9 horas em ponto. Eu tô em casa e nós não estamos juntos. Poderia avisar pelo telefone, mas prefiro ir pessoalmente. A gente tem sempre uma desculpa pra jogar. Se tu tá muito Sozinha ela fez. triste, tu vai lá afogar tuas mágoas no jogo. Tira o Se tu chuveiro. tá muito feliz, tu também tem lá. Se tu tá ganhando, a pessoa que te vende as castelas é a melhor pessoa do mundo. Ela te deu sorte. Agora, se tu tá perdendo, ela azar. Quando eu digo sorte, o que acontece? Sim, a gente ganha, né? Aí que entra a compulsão. Hoje eu entendo o que é compulsão.